Are you listening? Damn. Olá, bom dia, bom dia, boa tarde. Não, aqui não é gravação, é Emerson. É bom dia, tá bom? Bom dia, colegas. Emerson, a imagem aí tá boa para os caras? Vê aí, está bom? Não sei se é que a gente tá mexendo algumas coisas aqui no estúdio, talvez a luz, mas tá tudo bem. Bom dia. Como vocês estão, Wendel? Marcelo Chima, Flávia Gomes, Renata, Amanda, tem muita gente aqui, cara. Karine, Renata, Luciane, Flávia. Gostaria então já de começar dizendo obrigado pela presença de todos os amigos. Ah, avisem no Face, nossos amigos, avisem, por favor. Né? Deixa eu vir para cá, ó. avisem no Face. Avisem que a aula não será no YouTube. A aula é aqui na plataforma, tá? Manda esse link aí pra galera, por favor, tá? Agradeço todos de coração que separaram um tempinho aí para poder estar tá aqui hoje, tá? Som imagem tudo bem? Valeu Ana Paula. Obrigado Daniela. Eu garanto a vocês a aula de hoje, Emerson, vai ser um grande divisor de águas, tá? Vocês vão ver. Gente, tem muita gente, eu, às vezes eu não estou conseguindo ler tudo, vocês me perdoem, tá? Me perdoem. Bom, eu começo já falando do sorteio. Vai haver um sorteio aqui hoje, olha lá, ó. deixa eu deixar na tela. Opa, Ué, não estou mexendo aqui sorteio de simulados do TJ, tá? Sorteio de cinco cursos avulsos, cinco apostilas digitais. Gente, show de bola, hein, Ó, vem para cá. Ó. Olha a mais nova apostila, que linda. Ó. A mais nova apostila. Olha o nível da apostila. É brincadeira, né? Essa é a apostila mais nova de atualidades. Olha a do mês passado. Rapidinho você lê. Tem PDF, tem física. E essas são as de conhecimento em direito, onde já vem até com selo, ó, capital e grande São Paulo. Bom, eu já avisei e o Emerson agora vai deixar aqui para vocês, ó, na tela aí, ele vai deixar para vocês onde se cadastra, lá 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 lá. O Emerson, o meu monitor aqui fica dando umas piscadinhas aqui, mas a imagem dos caras está de boa, né? Ah, então tá. O Emerson falou que é só aqui, mas como eu não confio no, no Emerson, não, não, não é que o Emerson não é uma pessoa confiável. Eu não confio em ninguém. Eu vou lá ver também. Ó, olha aí o que o Emerson colocou na tela para vocês. Que legal. Ó. A aula hoje tá cheia, hein? O Emerson aprontou umas coisas loucas aí, meu. Gostei hoje. Tem umas novidades hoje que ele falou. Vamos ver. É, vai ter novidade. Tá bonitão aqui na tela. Viu, Emerson? Está muito bonito. Não, não eu. Cadastre-se. Olha aí, ó. Para sorteio. Galera, por favor. Já me cadastrei, a Adriana falou. Viviane, a Patrícia falou, eu quero. Ó, oh, só que tem uma coisa, só que tem uma coisa, é bom avisar né Emerson? É bom avisar, ó, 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 até as 11 horas da noite, <laughs> até às 11 horas da manhã, <laughs> encerra, acabou, o que que vai acontecer 11 e 1? Eu, Eu perdi. Não tem jeito, tá bom? Então tô avisando. Beleza. Tranquilo. Oi Emerson. Parece que nós colocamos uma enquete aí de começo de manhã, não foi? É, quem fará o o simulado? Teve um simulado de amanhã? Rolou isso aí, Emerson? Faz um fa Tá. Então então faz o um favor aqui, Emerson. Eu não estou controlando a bagaça, ó, ó. Quem fará o simulado de amanhã? Tem um lugar aí embaixo para clicar, né? Ó. Quem fará o simulado. É. Aí o cara vai clicar. Aliás, eu vou até fazer o seguinte. Hum, Pera aí, eu vou fazer. Ah, eu vou fazer como se eu estivesse entrando aqui no papo. Vamos ver se vai dar certo. Ah, quem fará o simulado? Votar, eu vou, vou votar. Votei, votei. E outra coisa que eu quero, Emerson: abre uma aba lá do site, que eu quero mostrar o simulado que é. Porque nem, tem, nem todo mundo sabe, né, Emerson? Amanhã, pessoal, amanhã, dia 2 do 4, vai ter um simulado. Um simulado do NEAF, muito especial. Por que que ele é especial? Deixa eu mostrar na tela o, o simulado na cara do site e também dentro do site. Esse simulado vem para cá. Ó, olha aqui ó. Você vai entrar no site. É esse cara aqui ó. Simulado solidário. Por que que ele é especial? Edu, Elaine, Amanda. Por que que ele é especial? <coughs> Porque ele é de 10 reais, Um dos melhores, Emerson, um dos melhores simulados do NEAF. Até hoje. Verdade, tá? Então eu não peguei assim, ah, vamos pegar lá qualquer coisa. Todo o valor será doado. Entra no simulado. Faz a inscrição que já fez. Quem está inscrito no simulado aí? Dá um oi aí. <laughs> e assiste o vídeo, gente. Pelo amor de Deus, assista a desgraça do vídeo, onde eu explico como vai ser o simulado? Onde eu explico se a questão é de banca, se não é de banca, o que, que é mapa de calor, como é que é o ambiente do simulado? tá vendo? Se vai ter página para imprimir, se não vai, se faz de casa. Olha as análises, gente. Olha que chique esse mapa de calor. Você está achando que isso aqui você tem em qualquer lugar? Hein? O que, que você acha? Você acha que você tem isso aqui em qualquer lugar? Volta para mim aqui. Não tô voltando, Emerson. É, é, você vai ter de, de ajudar aí, meu filho. Porque o bagulho aqui não tá indo comigo. Ok. Para. Alê. Porcaria que tá esse mouse aqui. Você que é burro. Aqui, tá certo. Eu sou lerdo para caramba para informáticas. Ok? Não deu tudo bem. Emerson, já temos aí o resultado de quem fará o simulado? Eu vou publicar agora. Vai publicar aí agora, vamos lá. Bom, vamos lá, pessoal. Simulado é muito importante. É onde a febre chega, tá? Não vem com esse papo de. Ah, tô... eu tô... não fiz tudo ainda, estou com medo. Tem de fazer simulado, tá? Tem de fazer simulado. Olha aí, ó. Nossa Senhora! Cara, por isso que eu tô vendo. Você sabe de uma coisa, pessoal? Eu estou muito feliz, viu, Emerson? Vai ser uma boa doação, viu? Vai ser uma boa doação. E são vocês que doaram. Vocês que doaram, tá? O Neaf pode até fazer a dele, mas essa muito legal, muito legal mesmo. Ale, o simulado está em nível alto, tá? Tá? Vamos lá. Agora vamos para nossa brincadeira de hoje, né, mestre Emerson? Onde eu tô aqui? Acho que é aqui, meu material. Não, é melhor sair daqui. O Emerson põe. Põe o meu aí, o Emerson. Vamos embora. Bom, pessoal, regras de hoje: nove horas início, dez e vinte intervalo para ir tomar um café, dois comer um pão, dez e trinta e cinco retornamos, né? 11 horas encerra o sorteio e o término sei lá onze e meia meio dia uma hora duas tal muita gente daí faz curso de teoria e teste curso de testes vai sair quando eu acho eu acho que até o dia 6, 7, né Emerson a, a gente vai ter duas novidades que é o curso de testes e o caderno de questões. É óbvio que o caderno de questões é impresso, não vai ser PDF, tá? É parrudo, já vou avisando, é parrudo o documento, tá? É documento de mais de 600 páginas, questões. que Ah, eu tenho o antigo, é o mesmo? Não, <laughs> se fosse o mesmo já teria lançado, né? Se fosse, gente, se tudo fosse igual, para que eu demoraria, Emerson? Ora, vamos lá. Aqui, apostila. Vai fazer apostila de informática? Vai no site, entrou no site à esquerda. Vai fazer atualidades? Entrou no site à esquerda. Conhecimentos de direito, que é essa grandalhona aqui, ó. tem planner de estudo. Quem está usando o planner aí, fala aí se é bom ou não. Controle de artigo e agora o caderno que vai sair. Simulado, amanhã tem um e depois tem dois. Já estão no site. Dia D. Quando é o dia D? O meu dia D é uma semana antes da prova. aí mas a escola A, B e C tá... faça o que quiser. O meu é uma semana antes. Eu não faço diferente. O meu não é de quatro horas o dia D. Não é ir lá falar falar. Todo mundo lá foto. Uhul! Tira, põe no Instagram e diz que tá bombando. O meu é da escola que tem as maiores aprovações. Ponto. Tá bom? Então aí você decide o que você vai fazer da sua vida. Pronto. Agora vamos para a luta. Ó, olha que bonito, Emerson. Olha que legal. Chegou a minha vez de postar foto com textão. Camila Faria. E aí, galera? Camila tá aí? Ó, e olha aqui, ó. Tem um textão, tá lá no Face. Aí ela fala: Podem confiar mesmo seguir as orientações sem medo. Vale muito a pena ter a apostila, fazer online, teste, simulado e tudo. Não é gastar dinheiro em é investimento e dos bons, porque são ferramentas que precisamos. Olha para mim. Olha para mim, Emerson. Isso aqui, ó. Isso aqui é marqueteiro. É um texto marqueteiro. Eu estou mostrando de coração. Eu vendo o curso, eu trabalho com isso. Mas por que, que eu estou dizendo isso? Como é que o Emerson, que só fez um curso ou uma apostila, vai ter o mesmo desenvolvimento de outros colegas? Entenderam? Então. Claro que eu sei que cada um tem um bolso, tem um tempo, mas o que não pode é dar desculpa. Você sabe qual é a maior desculpa das pessoas, Emerson? Não é bolso, é tempo. Mas engraçado, tempo para outras coisas a pessoa tem. Olha que bonito esse, ó. Olha. olha o Felipe que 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 legal. O Felipe ele não mandou, Emerson, porque ele passou. Olha aqui, ó. Foi nomeado, foi nomeado para assistente jurídico. Olha que interessante, que legal. Vocês estão achando o quê? Que O assistente ganha o mesmo que o escrevente? <laughs> hein? Quanto ganha o assistente? Vamos ver se sabe. Quanto ganha? Valeu, Maiara. Olha que legal. Quer mais um? Olha a Carla Moraes, olha. olha a Carla Moraes, que legal. Hoje escrevo um texto, a sensação de que tudo valeu a pena. Ó, isso é isso é dessa semana. Isso é dessa semana. Opa, Emerson, notícia boa! Oferendas chegarão com a posse. Glória, Senhor! E eu termino a minha sessão de depoimentos, Emerson, falando desse texto aqui. Ó. Olha que bonitinho! Hoje, 28 de março de 2023, estou passando aqui para agradecer. Exatamente hoje. Tomei posse no ofício do Foro Regional de Vila Mimosa, em Campinas, como escrevente. O objetivo que eu perseguia desde 2014, conhecimento zero em direito, totalmente defasado. Quase na casa dos 40, hoje 46. E depois de descobrir que tenho déficit de atenção, conhecido como AH, encarei o desafio de superar. Que lindo, né, cara? Que lindo. Meu, tem uma hora aqui que ele é muito engraçado. Vocês entregam o que vende. Não, não é essa que ele falou. Aqui, ó. Todos os professores são fantásticos, tal, não sei o que tal, com excelente idade. Virei um vendedor do Neaf, porque tem absoluta certeza que vocês podem fazer a diferença. Olha, eu gosto do exagero, Emerson. Mas a gente não aprova ninguém, quem aprova é você. A gente participa da luta, tá? Agora que tá todo mundo empolgadinho, né, Emerson? Ó, todo mundo empolgadinho. E isso faz tempo, viu? Tá vendo essa foto aqui, ó? Ó, oh, 2015. Tá vendo esse menino? Esse menino errou uma da prova. 18 anos. Não foi o primeiro porque tinha 18 anos. <laughs> ele me esperou até fechar o portão, porque ele me viu lá com uma equipe bem reduzida. No sol, o um sol muito duro. E ele muito gentil, não só ele, né? Aquela turma da Aline, do, do Schneider. Eles ficaram ajudando lá maravilhosa maravilhoso, né? E um beijo para esses dois meninos que também são primeiros colocados. Olha. Né? Um beijo para os primeiros. Ó, oh, época boa, hein? Ó! Oh. Presentes e oferendas. E um beijão muito querido para nossa querida Luana, que simplesmente gabaritou o TJ. Acertou todas as questões. Esse doce de pessoa chamado, chamada Luana. Vamos lá. Emerson, pau no gato, tchau. Não, não pode falar isso, é crime ambiental. Toca o barco, vamos embora. O que, que eu vou falar hoje do edital de escreventes e suas nuances? Tá. Agora eu pergunto, ô Emerson, depois você me fala aqui como é que nós estamos indo, se o pessoal tá avisando mesmo. né? Vocês estão avisando mesmo os parentes que essa aula é importante? Eu, eu quero saber, hein. <laughs> Boa, eu vi. Olha, o pessoal tá indicando a aula de hoje, hein? Tem muita gente assistindo. Eu fico feliz pra caramba. Qual é a ideia? Patrícia, Amanda, é, é Sheila, Mariana, Bruna. Qual é a ideia? Esse é o edital. Legal. Esse é o edital. Tá. Ah não, isso aqui é apostila. Pera aí, depois eu mostro isso. Eu quero ir pra matéria já. Essa apostila ficou linda demais mesmo. Tem plano. Não, não quero o momento de quitir agora, Emerson. Põe pra frente. Põe para frente, põe para frente por gentileza. Aqui. Estilo de perguntas. Às vezes, Emerson, que vocês falam assim, a ler como você pega no pé do Vini, do David, do Emerson. Ah, meu amigo, os caras estão aqui. O cara agora é estudante de direito. Agora você pode perguntar o que você quiser. Ou uma questão é literal. O que é literal? Decoreba. Ou ela é literal mais doutrina. Ou ela é literal mais doutrina mais jurisprudência. Ou ela é doutrina ou ela é jurisprudência. Legal. Só que tem uma coisa. As provas estão trazendo muitos casos hipotéticos. E aí, você precisa, e eu vou mostrar, montar o problema. Isso sim é mentoria, viu? De graça. <laughs> tá bom? Então, valeu, Angela. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Va Luciane, não desista. Intensifique. E não faça igual à última. Mantenha o que é bom, mas vá além. Tá? Olha para mim. Por exemplo, uma questão como essa, tá? Uma questão como essa. A respeito de petrechos de falsificação. Assinale alternativa. Isso foi a última prova do TJ Emerson. A última prova do TJ, imagina, você vai fazer a prova e fala: "Não, peraí. aí. Como assim?" Crime material, instantâneo, misto. Será que é bauru, é lanche isso? Mas será que é isso? Não, pode esquecer, Jaqueline. Curso de Defensoria não chega ao pé do, do curso de Escrevente. Esquece? Esquece. Não, hoje... Ó, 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 não pergunte, hein, Emerson. Porque hoje eu vou responder na lata. Serve o curso do... Não. Ponto. É muito maior o do TJ, tá bom? Desculpe minha sinceridade. Agora dá uma olhada nisso. Alguém lembra desse crime? Ó, essa prova fez a gente ter um pouco de medo em penal. Até o jeito de ensinar, a gente acaba mudando. Mas dá uma olhada. Olha como, aliás, eu dou essa aula. Está gravada essa aula Emma. Alguém já assistiu penal aí? Essa aula minha? Por favor, me avisa. Do escrevente. Do escrevente, alguém assistiu? Qual é o crime? Faz fabricar, adquirir, fornecer, possuir ou guardar. Fala uma coisa para mim, Jaqueline, Juliana e Gabriela. Quantos verbos tem aí? Um, dois, três, quatro, cinco. Você concorda comigo que um verbo guardar, possuir, é diferente? Ele é permanente. Ele é diferente, ele fabricou, fabricou. Adquiriu, adquiriu. Forneceu, forneceu. Então você vai perceber que não é. É uma questão doutrinária, que eu não sei por que os caras vieram perguntar, mas não interessa. Esse crime de petrecho, é você justamente fabricar, adquirir, fornecer, possuir ou guardar o objeto destinado para a falsificação. Ou seja, o maquinário em si. Caramba, é verdade. Legal. A pena, reclusão de 1 a 3 e multa. Vocês acham que esse crime não decore? Não decore. Quando a gente fala que um crime é próprio, exige uma qualidade especial do agente. Quando um crime é comum, não exige uma qualidade especial do agente. A questão é, ele, esse crime, ele é próprio? Claro que não. Ué, qualquer pessoa pode cometer um crime desse. Tá, entendi. Então veja. Você sa... Aliás, ô o Emerson, se eu fizer uma pergunta aqui de boca. De boca. Não, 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 deixa, deixa. Eu ia colocar ali pro Emerson uma enquete, mas vamos deixar para as outras, né? Vamos deixar para as outras. Olha para mim. Esse crime é chamado de crime obstáculo. Nossa, já pensou? se cai na prova? Numa aula gratuita? Você fala, caramba, numa aula gratuita eu aprendi o que era um crime e obstáculo. Alguém sabe? Alguém já tinha ouvido falar o que é um crime e obstáculo? A Gabriela está dizendo: preciso muito agradecer o pessoal do pós-venda. Tive problema na postila, a equipe foi sensacional. Que bacana. Eles são falsos, viu? que eles querem vender, basicamente. Vamos lá. Boa, Gabriela. Obrigado, viu? Obrigado de coração e será passado aos colegas. Já vou pedir para o Emerson printar e pôr no, no nosso grupo do WhatsApp. Ele deve estar tudo dormindo, no trabalho. Ó. Crime obstáculo, é aquele que retrata os atos preparatórios tipificados como crime autônomo. O que, que é isso? Imagina o seguinte, Emerson. Você tem uma fase de cogitação. Vou matar aquele político. Até aí não é crime. Você está pensando. Você compra as coisas e tudo mais e começa o ato executório. Atira e depois consuma, morte. Isso se chama criminis, o caminho do crime. Você concorda que a, a cogitação não é punível? Vou punir você? Penseiro não paga a gabela? Agora, o ato preparatório, em regra, Emerson. Ó, a pergunta da sua faculdade, hein? O professor vai perguntar, ô Emerson, doutor Emerson, é punível o ato preparatório? Em regra não. Ué, pensa comigo. Por que em regra não? Esse crime, Emerson, está punindo o quê? O ato preparatório da falsificação. Vocês estão entendendo? Então a doutrina chama de crime obstáculo. Olha que legal. Está vendo? Se o sujeito... Agora, professor, se o sujeito tiver o maquinário e, e passe falsificado, né? E aí? Bah, e ele vai e responde pela falsidade em si. Legal. Agora dá uma olhada. Quem é o sujeito ativo? Qualquer pessoa, tá? Aí vem a, a VUNESP, Emerson. Resposta: era VUNESP. É crime próprio? Trata-se de crime comum. Admite culpa? Todo crime é doloso, a menos que esteja prevista a culpa. Esse crime está prevista a culpa? Não, então ele é só dolo. É material? Não. É crime formal, basta a consumação, a, a conduta. Agora o detalhe: quantos verbos eu falei, Emerson? Cinco. Esse crime é instantâneo? Depende. Esse crime é permanente? Depende. Então veja: por que, que a resposta não é D? Porque ele é instantâneo. Ó, eu vi muita gente corrigindo essa questão assim, ó. Está errado porque ele não é instantâneo. Claro que ele é. Ele é instantâneo no fabricar, adquirir e fornecer. Ele é instantâneo. Porém, ele é permanente. Claro, é só ler, ó, possuir e guardar. Então a letra D foi errada. Qual foi a resposta? Tipo misto alternativo. Mas o que, que é isso? O crime tem um verbo só ou várias? Ação múltipla. Plurinuclear, conteúdo variado. Ou seja, possui dois mais ou mais núcleos. Se um for praticado, você acha que eu preciso fa fazer o quê para responder pelo crime? Fabriquir, fornecer, adquirir, adquirir poss... lógico que não. Então aí a gente chama de crime misto. Essa foi a nossa resposta na prova. E talvez foi a questão que mais destoou da prova. Agora, daí você só estudar a doutrina, será. Outras provas da VUNESP, desculpa, eu estou com uma pastilha na boca, para garganta, que eu ando gravando muito, então vocês me perdoem, também é rouquidão. Espero que não esteja sendo muito chato, tá? Essa questão faz a gente tomar cuidado, mas não mudar totalmente, porque a VUNESP não mudou totalmente. Toma cuidado com isso, tá? Eu vou mais uma para a questão de estilo, mas antes o lembrete, Emerson e amigos, põe o link aí na tela, Emerson. 11 horas encerra o nosso sorteio. Como que eu faço para participar do sorteio? Vai aparecer na sua tela. Aí, tá vendo? A Elda falou: Eu tava perdida no YouTube. Um monte de gente. Se bobear, irmão, grava um vídeo no YouTube dizendo: É aqui. Eu, olha, eu falei isso para os caras, tá? Aqui ó, eu vou até postar, ó, cadê aqui a moça? Ó. Aí, ó. A moça falou, tava perdida no YouTube, deve ter um monte de gente, eu gravaria um vídeo dizendo, ó, é lá, eu faria isso, vamos embora. <laughs> vamos lá, cadastro no sorteio, vamos embora. Olha essa questão, calma, isso aqui é só aquecimento Emerson, ó, só aquecimento. Por que, que essa questão é inteligente? Vamos ver se vocês sabem. Alguém sabe a resposta? Pode, pode escrever aí a resposta. Qual é a resposta? Quem não conhecia essa questão fala. Conhecia ou não conhecia? Qual é a resposta? Põe aí. Tô na luta, tô ao vivo. <laughs> tô na luta, espero que goste. Mudei um pouquinho, ficou com 100 slides. <laughs> Vamos. Vamos lá. Pessoal, qual é a pergunta, Emerson? Raciocina. Qual a hipótese de crime para o qual a Constituição não veda? Ué. Qual a que não veda? Deu bug. Qual a que não veda? Se deu bug, olha o que você faz, Emerson? Faz o raciocínio inverso. Qual a que veda? Qual a situação da abaixo que veda? Aí você vai lembrar do quê? Quem é imprescritível? Racismo e grupos armados. Tudo bem? Quem é inafiançável? O racismo e grupos armados. Tudo bem? Então o RGA é ao mesmo tempo imprescritível e não cabe fiança. Legal? Legal. Agora, e o que é H3T? H3T é hediondo, tráfico, tortura e terrorismo. Hediondo, tráfico, tortura e terrorismo. Então, esses caras não cabe fiança. Ora, então, a pergunta da prova foi: qual a é que não veda? Raciocina de forma diferente. Qual veda? A, a veda, Emerson. A C veda, H3T, ó. Ação de grupos armados, veda. Prática de raça, veda. E aí você vai chegar o quê? Na resposta. Ah, veja, aí vai, teve aluno que falou assim para mim: Eu não lembro disso na Constituição. Ué, não lembra mesmo, que não tem. Qual a, que, qual a hipótese que não. Vê? Perceba? E aí você chega à resposta. Então, na verdade, Edu. O H, isso aqui salva muita gente na prova. Mas o que eu estou mostrando é a Vunesp anda perguntando coisas de forma diferente. Há muitas moradas à casa do meu pai. Sabe quantas horas eu fiquei com meu avô, que eu chamava de pai, que me criou, discutindo essa frase? Há muitas moradas à casa do meu pai? Três horas. Numa tarde, tomando cerveja com ele. Três horas. Saudade, né? Vamos lá. Olê. o Tudo é aquecimento? É. Esquentamos, Emerson? Vamos para as cabeças? Então, bora! Pessoal, pessoal, olha para mim. A questão vai aparecer na tela. Posso pedir uma coisa? Todo mundo tem de votar. Não é para escrever. Vai. Vota aí se esse troço está certo, se esse troço está errado. Vamos lá. Vamos lá, dou-lhe uma. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. É para votar. Tem um lugar aí, ó. Diabo. Não é para escrever. É para votar aí, ó. Não tem na tela? Certo ou errado? Aí você vai embaixo, ó. Deixa eu ver no meu celular onde é mesmo. Pergunta, vou votar. Eu... Eu vou votar, vou votar, votei, certo. Votei. Fechei, vou, vou aguardar. Todo mundo viu onde é que é para votar? Tá aí, diabo, é só ver embaixo. Acabou, Emerson. Acabou. Emerson, os caras acertaram ou não? Põe aí no bagulho. Vamos ver. Vamos ver se os caras acertaram ou não, Emerson. Vamos ver. Olha aí que legal. Puts, Emerson. 93%. <laughs> Fala para mim, não é legal essa aula? Espera aí, professor. A resposta é o quê? Como assim a resposta é o quê? Tá aí na sua tela. O item é errado. O item é errado e a maioria colocou... Oi? tem uma ideia, foi 108 votos certos e 7 errados. Aí, ó. Nem todo mundo votou. Gente, não acredito. Jesus amado. Emerson, ó, vamos combinar uma coisa? Essa vai ser a tônica das aulas. Vocês gostaram? Quer ver? Olha aqui, ó. Põe em questão, vocês votam, não tem constrangimento. Olha pra mim. Para, para descrever, de para. E presta atenção. A aula era do que mesmo, Emerson? De novidade legislativa? Tá. Isso foi alterado quando, Emerson? 2022. É assegurado nos termos da lei. E não da lei complementar. Da lei. É a Constituição, Emerson, falando assim: ó. Lei. Faça tal coisa. Olha para mim, vem para cá. Emerson, a Constituição por vários momentos ela cita. Lei e a lei ordinária. Ou ela cita, lei complementar. Quem vai fazer? O legislador, aqui embaixo. Para fazer uma lei, é diferente de uma lei complementar. Haja vista que uma lei é mais fácil de aprovar. Mas não tem hierarquia entre elas. Tem campos específicos. Uma dica: nenhum caso do artigo 5. Fala a lei complementar. Nenhum caso do artigo 6º fala a lei complementar. O primeiro caso que fala a lei complementar é o artigo 7º, inciso 1. Portanto, vem para cá. Está errada. Agora, olha para mim. Eu não estou preocupado se vocês erraram. Presta atenção. A lei é que vai dar o balizamento disso. O direito à proteção de dados pessoais, inclusive meios digitais. Deixa eu dar um aviso, Emerson, para quem está chegando hoje. Normalmente eu libero material para acompanhar. Hoje não, porque foi uma aula surpresa. Tá bom? Mas eu entrego, não tem problema. O senhor vai entregar o de hoje? Não. Por quê? Não, faça o curso, nas próximas eu entrego. Tô brincando, depois a gente vê. Emenda 115. Ela alterou. Só que essa emenda, ela pegou dados pessoais, Emerson, ó, e jogou para onde? Peraí, eu tenho uma pergunta então, para o Emerson e para todos. Já não havia proteção de dados pessoais? Havia ou não? Claro que havia. LGPD é a Lei Geral de Proteção de Dados. Porém, essa lei de 2018 o que fizeram foi constitucionalizar. Entenderam? Portanto. O erro que foi aqui, foi um erro bobo. Mas, tal. Professor, é, Emerson, eu quero uma chance a mais. Posso, posso pôr na tela? Agora vamos para uma. Vamos lá. Mais uma. Pau no gato, quer dizer, vamos lá. Não pode me falar pau no gato. Respo... A resposta é para colocar... Volta aqui para mim. A resposta... Não está funcionando essa bagaça. A resposta é para funcionar aí embaixo, tá? Vamos lá. Indica a nossa aula para quem está gostando dessa interação aí, hein? Nem que seja. Nem que seja, Emerson, para mandar o link para a pessoa, sabe para quê? Vai que a pessoa é sorteada, ela te dá o prêmio, entendeu? Vai, gente, coloca a gente aí. Vamos lá? Tudo bem? O Ender falou: pelo menos essa. <laughs> Será? Será que essa ele acertou? Todo mundo votou? Vem para mim? Dole uma, é para votar lá embaixo, não é para escrever. Tá lá, ó. Olha lá, ó. Perguntar, pergunta ao vivo, é só clicar lá. Eu vou votar aqui no meu celular. Tem gente que não sabe. Onde tá isso? A pessoa é assim mesmo, pessoal. Chega a idade, a pessoa não sabe onde fica as coisas. É normal. Vê. Cadê eu? Vamos ver. <laughs> tem gente brava né? <laughs> não consigo votar a Silvana ué, mas por quê? você não consegue votar? é só ele embaixo que votar votar, certo ou errado? tem alguém que não está conseguindo? a equipe vai mandar uma pessoa na sua casa aí uma Kombi vai chegar aí na porta tá bom? se o Emerson quiser, ele põe uma tela aqui ah, lá, peraí, peraí, dá pra fazer? não, vamos lá, vai Abre aí, ó, pessoal. Abre aí a bagaça aí na da, Abre o site aí para mostrar para os caras, vai. Abre aí. Pronto. Deixa eu ver aqui. Vá, vá, vá. Vá, ó, tô no site, diabo. Aí eu venho aqui. Clico aqui, ó. Aqui, ó. Mas eu, eu tava no site, sei lá, do estratégia, do direção. Não, é aqui. Aí não dá, né, pô. Clicou? Clicou. Pronto Quem que tá aí? Eu Eu falando de mim mesmo Beijão pra você, querido Ok? Ok Aí Olha lá, ó, tá vendo? Olha lá, dei beijo em mim mesmo tal Aí entre para o nome do bate-papo Eu vou pôr meu nome aqui, Wilbur Wilbur Escrever-se Me escrevi. Ah lá, estou vendo todo mundo lá. Eu não aguento essas tiradas do alê. A pergunta: vem aqui no pergunta, votar. Eu acho que está certo essa desgraça. Pronto. Pronto, Emerson. Pronto, Emerson. Pode pôr o um resultado. Emerson. Vamos mais rápido, gente. Vá. <laughs> Vamos. Meia no gato. Não vou falar pau no gato, não. Chinela Almofadinha no Opa! Emerson. Tá errado. Mas pelo menos 61% vingou. Vingou, Emerson! Aí! pera oh, peraí! E os 31? O, os 38, Emerson? Os caras estão bravos. Como assim? Como assim? Como assim? Tá... Isso está errado? Claro que está. Não é todo brasileiro, Emerson. Ó, todo brasileiro terá direito a uma renda básica. Eu aproveito para mostrar. Vocês não acharam que a aula ia ser assim, né, Emerson? Acharam que ia ser uma aula de novidade legislativa chata, né? Para vender tudo, né? A avó, a mãe, né? Então, a minha aula é sempre um evento. Então eu tenho de mostrar as novidades por meio de questões. Veja. Todo brasileiro em situação de vulnerabilidade social terá direito a uma renda básica familiar, garantida pelo poder público em programa permanente de transferência de renda, cujas normas e requisitos de acesso serão determinados em lei. Não falou lei complementar, hein, diabo? Observar a legislação fiscal e orçamentária. Minha pergunta é, Karine, também adoro você. Karine, Aila, Luciane, Fernando, Edu. Sabrina, Daisy, Gabriela, Renata, V. A pergunta é: o não é uma brincadeira que eu falo do aluno novato, só isso. Não tem ninguém que chamou Will, Quer dizer, se tiver, não tem nada a ver. Tudo bem? O aluno que está começando, todos nós estamos começando algum dia, em alguma coisa, normal. Não, tem, não, não há nenhuma depreciação nisso, vai. A pergunta é: todo brasileiro em situação de vulnerabilidade. Portanto, eu pergunto: isso está certo ou isso está errado? Eu quero que quem errou aprenda. Isso está errado. Não é todo brasileiro de acho. Ficou claro? Tá tudo bem? Ótimo. Ó, ó ô Emerson, amigos de cá. Ca... Eu juro de coração, eu não fiz questão para destruir vocês. Mas o você senhor vai fazer? Vou. Hoje não. Nossa, se essa não são para destruir, o que o vai fazer? Hoje não, eu tô, estou tô ensinando. Para mim, o que importa é mostrar o correto e aprender. Aqui ninguém está para detonar. Não. Olha aqui, olha aqui. Eu sou um cara que eu, eu vou primar pela minha humildade na vida. E arrogância sempre é um problema nós temos que você me vencer. Claro, eu sou, estudante, eu sou formado em direito. Você acha que eu não sei o que é arrogância? Infelizmente, é um defeito que nós temos, temos de melhorar. Mas isso eu não posso dar uma de humildezinho. A aprovação do NEAF. Não tem para ninguém. Eu não posso errar. Se você vai estudar ou não, é problema seu. Eu tenho de pôr meu coração aqui. Tudo bem? Então vamos lá. Não liga se errou. Aprende. Anota. Cara, concurso não é inteligência. Eu não sei quem foi o imbecil que falou isso. Concurso é repertório. Ô Emerson, quer que eu provo? Você sabe o que é as treintes, Emerson? Não? Vocês não sabem? É multa diária. É uma multa diária, tá? Você sabe o que, que é achado? Não sabe? Você sabe quem é o inventor? É o cara que achou um tesouro e deu um prêmio que chama achado. Xád... Ou seja, minha área jurídica é o quê? A área jurídica repertório. Você quer ver um exemplo? Se colocar aqui dá 99% de erro. Quer ver? Quer ver, mas não vou pôr, não vou pôr. Ó, Pergunta na sua sala de direito, Emerson, assim, ó, fala assim, ó. A primeira Constituição Republicana é de 1824. Aí todo mundo vai falar assim, ó. É, certo! Aí você vai falar errado. Mas por quê? A primeira Constituição é de 1824, é, mas não republicana. Republicana é de 1891. A 1824 é Constituição Imperial. Então, o que, que eu estou querendo dizer? Direito é repertório, é buscar. Então, Ale, eu consigo matar todas, quase todas. Vai aparecer uma ou outra tal. Senhores, nós temos de buscar notas mais elevadas do que 85, 86. Pode ser que o corte seja mais baixo para algumas áreas? Pode. Sem contar que você tem lista PCD, você tem lista de candidatos negros, listas que normalmente o corte é muito menor. Eu já vou avisando. Tudo bem? Tá tudo bem? Riva e amigos, Mari, Edu, Emerson, Karine, podemos prosseguir? Está tudo bem? O pessoal está vendo a aula suave, porque o colega falou ali da rede dele, mas ninguém tá reclamando, tem muita gente assistindo. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Vunesp até que enfim, Alê! Emerson, é a minha chance. Errei no seu simulado. Vamos ver o que vai dar aqui. Votando! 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 Vamos, vamos! Leia com calma e vote. A correção de, de MP fica lá no site, no EF Questões. Eu não vou fazer separada, Lisandra. Já respondi. Obrigado você. Mendes, obrigado você. Camila diz que está top. Que legal, tudo suave. Mari falou que tá bem, Camila também. Que legal. Tô tão feliz de estar aqui com vocês. Juro. Muito bom, viu? Muito bom mesmo. Oi, Bruna, tá tudo bem? Tá todo mundo votando? Amando a aula, Bruna Vidal. Amando que vocês estão aqui. Tá? Mesmo que nós tenhamos mesmo que nós tenhamos essa distância, é muito bom, né, Emerson, trabalhar também assim, né? Vamos fazer um curso assim, um, sei lá, né? Fazer alguma desgraça, né? Fazer um o reta final? Hum, é legal, vamos fazer? Se vocês quiserem, a gente faz. Mas avançado, Emerson. Não é de teoria, sabe? Avançado, sabe aquelas coisas? Curso avançado. <coughs> Se vocês quiserem, eu vou, eu vou colocar um link. Eu vou deixar no final, Emerson. A gente pega o link dos caras. Se eles quiserem, a gente faz um, transmitido ao vivo. Tudo bem? <coughs> Pode ser. Acabou a votação? Votaram? Põe a resposta. Vamos embora. Mas ó, faz o online, hein? Eu já avisei. Quem colocou a resposta aí? Senhores, o item está certo. Olha, Emerson. As pessoas agora viram que não tem pegadinha nenhuma e detonaram de acertar. Todo brasileiro em situação de vulnerabilidade terá direito a uma renda básica familiar, garantida pelo poder público em programa permanente de transferência de renda, cujas normas e requisitos de acesso serão determinados em lei, observada a legislação fiscal orçamentária. Viu? Olha lá. Mais de 82% de acerto. Estudou, sabe. Não estudou, erra. É normal. Vamos embora? Cara, vai depender da, da tua, do, do teu problema, Matheus. Eu iria nas matérias que eu tenho mais dificuldade. Se você não bate, ele perguntou qual módulo começa, essas coisas, eu não gosto de responder isso. Você não tem 24 questões de português? Tá. Você já bate 20? Se você bater 20, você pode até começar com informática. Se você não bate 20, eu começaria com português. Porque português você tem que chegar a 20 para cima. Eu já vou avisando, hein. Ó, aqui não tem coach quântico. Tá? Aqui não é Nutella. Eu já vou avisando. <laughs> gente, desculpa hum, hum. No intervalo, Emerson, vou pedir pra gente comprar uns, umas drogas lá para Vamos lá. Vambora, Matheus. Então eu faria português, lindo. Não pode. 18 não é ruim, tá? 18 não é ruim, tá, filho? Mas teria passado de 20. Então eu faria português e informática que só elas duas têm 38, 42 questões. Você tem dúvida? Eles podem ser chatos em provas de nível médio, professor? Prova de oficial de promotoria, Emerson. A galera falou aí, ó. Veja, mas por que, que o senhor está fazendo isso? A prova é VUNESP. Vocês não estão percebendo o que está acontecendo? Você jura que você não está percebendo, Emerson? Você não está reparando que a Vunesp está mamãe, eu quero o CFGV? Vocês não estão percebendo? Então, abre teu olho. Em muitos cursos eu vou trabalhar com questões até de outras bancas. Emerson, pode abrir para o pessoal votar. A, B, C, D. Vocês têm 30 segundos. <laughs> Obrigado aos colegas que indicaram esta aula. Obrigado mesmo, viu? Porque depois que eu pedi uma ajuda aqui de vocês, muita gente chegou nova. Muita gente chegou nova. Boa. Pronto. Tira da tela. Não dá para ler a D. Como assim? Deu? Tudo bem? Votaram? Votaram? Votaram ou não votaram? Votaram ou não votaram? Pronto, resposta, Emerson Isabel falou: errei essa na prova. Vamos ver a resposta: 52% por cento colocou a. Até porque muitos fizeram a prova. Se fosse lá no dia, acho que não ia dar isso. <laughs> o Emerson e amigos. Quer, quer que eu fale uma coisa que me dá orgulho? E eu não gravei isso para ficar zoando, né? Você tá vendo esse material, Emerson? É do curso. Olha o que está escrito aqui, ó. Direitos de segunda geração. Tá vendo? Isso é doutrina pura. Ó. O que são direitos sociais? O que é prestação positiva? Olha para mim. Para um pouco. Para, para. O que ele fala? Joana. É uma estudante que questionou o professor a respeito das características dos direitos sociais consagrados na Constituição. Considerando a natureza das atividades desenvolvidas pelo Estado, o professor respondeu corretamente que a espécie do direito é caracterizada por... Olha para mim. Cadê minha réguinha aqui? Não tem, Emerson? Ó. Oh. Existem os direitos de primeira, segunda e terceira geração. Alguns autores falam que geração não é muito legal, porque acaba uma, começa outra, o bom é dimensão. OK. Para lembrar quais são esses direitos, lembre-se dos temas da Revolução Francesa, Emerson. Que é óbvio que você já assistiu, filmes que falam da Revolução Francesa? Por quê? Porque todo estudante de direito e todo cidadão deveria conhecer a história da Revolução Francesa. Os temas são liberdade, igualdade e fraternidade, não é? Não são? E por quê, Emerson? No primeiro momento, o que você quer do Estado? Você quer não agir do Estado. Estado, me deixe em paz. Deixa-me caminhar. É uma liberdade negativa. É uma fase de absenteísmo estatal. Eu não... São prestações negativas. Chega um momento que nós vamos falar de guerras, de fragelo. Nós vamos falar de necessidade de auxílio social. Aliás, se você lembrar, Emerson, SEC, SECUND. Sabe o que é SEC? Direitos Sociais, é, Econômicos e Culturais. São os direitos de segunda geração de menção. Aqui são prestações positivas, ofertas positivas ou negativas? Positivas. E aqui seria direito de fraternidade, que cabe a mais de um. Esse tipo de informação você entrega numa aula, vem para cá. E você sabe o que o aluno fala, Catrine? Ele, ele fala que você exagerou. Ele fala que você foi além. Ele fa... Aí cai uma questão dessa, ninguém volta para falar para você, Emerson. Ô professor, valeu por ter ido lei, Entendeu? Então eu não estou nem aí, se você gosta ou não. Eu, eu quando dou remédio para eu não falo assim, Emerson. Toma, filho, é gostoso o xaropim. Eu dou o remédio. Ficou claro? Então, não sou conduzido, eu conduzo. Eu trabalho com aula. Eu sei o que significa pedagogia, conduzir crianças. Então, não vem com esse papo. Aluno que só reclama. Não passa. A resposta é o quê? Com base em tudo isso. É uma oferta de prestações estatais. Não tem nada a ver com a abstenção do Estado. São direitos de segunda geração. Tudo bem? Só para você ver. Mas vamos embora. Vamos mais uma. Emerson! Valendo? Pessoal, tão rápido no gatilho? Você reparou, né, Emerson, o que eu estou fazendo? Eu instigo a pessoa a brincar, porque isso aqui é uma brincadeira, é um jogo, é uma gamificação. Eu coloco você para brincar, não tem problema de errar ou acertar. Vai por mim. Não escreve, vota. Ao errar ou acertar, Emerson, o seu cérebro faz assim, ó. Por isso que todo mundo agora vai fazer o quê? Curso de teste que vai sair a semana que vem apostila de questões. Professor, posso fazer uma pergunta, Emerson? Apostila de teste é igual ao curso de, de, de apostila? Claro que não. Claro que não. <laughs> São coisas distintas. O GC está atrapalhando na tela? Ah, não. O Emerson vai pôr aqui a questão. Vamos embora? Pode votar. Vamos lá, Kátia. Vamos, Nailson. Na prova tinha a alternativa E, Nailson. Eu tirei por causa que aqui a gente vai até a D. E também a letra E estava muito errada mesmo. Não tem sentido, não. Relaxa. Valeu, Mariana. O Henrique está falando, Emerson. Disponibiliza o link do sorteio novamente. Mas o link do sorteio também tá aí embaixo, não é? Não precisa disponibilizar, né? Deixa eu ver. Deixa eu ver para não falar besteira. Eu também estou acompanhando no celular aula. É... Ah, não. Depois o Emerson põe aí, acho que não. Né? O, o link do sorteio tem que pôr de novo, né, Emerson? Tá pronto, pessoal. Votaram. Dole uma, votaram. Dole duas, votaram. Dole três. Pode fechar, Emerson. Resposta: O item está errado. Quem fez a questão, Emerson? Fui eu? Fui eu, Emerson? Não? Foi o TCE, Tribunal de Contas, Santa Catarina? Auditor Fiscal. Ah, tá, não fui eu então. Ah, tá bom. Qual foi o índice aí, Emerson? Isso! O item está errado. Quem assinalou errado acertou. E, ó, olha que estupidez, Emerson. Desculpa, gente. Eu não... Você acha que eu gosto de ensinar estupidez? Olha o que está errado. Você vai ver. Olha o texto. Na forma da lei. Emerson. E não fui eu que fiz a questão. Metade foi para o saco aqui. Os órgãos e entidades. Avisar o Márcio Gomes. Você já pensou uma aula de atualidades do Márcio assim? Puts. Deixa eu avisar para ele. Deixa eu me exibir, deixa eu, me exibir. Deixa eu me exibir. aula do jeito que você gosta, velho, Tá rolando agora, na plataforma, vou te mandar uma foto, você faz as perguntas, os caras respondem, te dá índice na hora, meu, você vai voar com isso aqui, vai ser muito louco, vai ser um carrute especial do Neap, <laughs> meu, muito legal, dá uma olhada. Mandei para ele. Vamos embora. Pessoal, o Emerson, isso caiu numa prova da FGV um pouco mais inteligente. Ele dava um órgão e falava que eles tinham de ver o quê? Avaliar as políticas públicas para quê? Ué, para, depender do, do, do tipo de análise que foi feita, tomar decisões, né? Então. Os órgãos e entidades da administração pública, seja individual ou conjuntamente, prova gosta disso, devem realizar avaliação de políticas públicas, inclusive com divulgação dos objetos e ser avaliados, os resultados alcançados na forma da lei. Vocês estão reparando, Emerson, que muitas das questões que eu estou trazendo é 2021 e 2022, alteração? Você já pensou quem estudou até 2021 e está com o mesmo material? Aí, então, depois não chora. O curso de questões. Boa. Mari. O curso de questões. Eu quero. O Emerson falou que quer soltar na terça-feira. É isso, Emerson? Ó. Que dia que é terça, Emerson? Ô, Emerson, aquele dia eu dei, eu dei um cronograma. Era isso mesmo, não era? Ó. Eu acho que o curso de testes vai estar tá no site no dia 4 do 4. Mas já está no site os novos simulados. Novos. Já está no site, tá? Porque o simulado de amanhã vai sair do site para comprar porque ele é solidário. Eu tenho de pegar o valor, comprar bens e entregar. Entendeu? A lei não é melhor entregar o dinheiro, Emerson? Eu não, sei, eu tenho muito medo com dinheiro. Sabe? Tenho medo do que podem fazer. Então eu, eu geralmente, infelizmente, tenho esse trabalho. Pego e mando para os locais. E aí eu faço a prestação de contas para vocês. Tudo bem? Vamos embora. Mais uma. Emerson, mudamos a matéria. Emerson, mudamos a matéria. Deixa eu só ver uma coisa aqui, peraí. Peraí. Para. Aqui, volta para cá. Emerson, vamos fazer o seguinte. Vamos fazer o intervalo agora. Eu só vou dar um oi aqui para dar 10 e 10. Galerinha, mudanças de plano. Vem para cá, Emerson. Eu vou fazer o intervalo. 10 e 10. Porque vai mudar a matéria e eu quero vocês bem, tá? 10h25, nós retornamos. Nós retornamos. E eu vou encerrar, vou encerrar antes. Vou encerrar antes. A só colocou regras e está mudando. Tô. Ou será que eu mantenho, Emerson? Senão eu apanho. Mantenho. O Emerson fez assim, ó. Não. 11 horas, encerra o sorteio. Gente, vem para cá. Antes, não, não sai, não, não levanta. não. Eu gostaria de, primeiro, Emerson, pedir para cada um aí dizer o seguinte: vai lá no, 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 no Facebook, no Insta e fala, meu, aula interativa, melhor aula que eu já vi. Muito legal. Show, cerveja, drogas. Fala que é. E traz um colega para assistir. Isso é muito legal. Isso, eu vou até fazer uma pose aqui. Espera aí, cadê o certo e o errado? Vamos, vamos para o mundo que a pessoa erra. Aqui, ó. Aí a pessoa vai errar tal. E aí, eu quero agradecer, porque muita gente chegou aqui por indicação de vocês, que estavam perdidos achando que a aula ia ser no, no YouTube. Gente, eu queria saber algumas coisas. Está indo bem para vocês a aula? Tá? Desculpem que eu falo alto, que eu. Eu quero que vocês aprendam cada vez mais. Eu quero saber se o som tá bom, se a imagem tá boa, se está fluindo bem, né, Emerson? A aula é um, é um, é um local novo que a gente está trabalhando, se as questões estão conseguindo participar. Juro, se vocês estão gostando mesmo, legal? Puxa, que bom. Então nós vamos fazer um intervalo e daqui a pouco a gente retoma. Um beijo para vocês. Até já. Pessoal, vejam se som e imagem estão boas aí. E eu peço desculpas, porque a culpa é minha, não é do Emerson nem da equipe, tá? Eu fui. Realmente eu preciso da pastilha, porque está falhando a voz, né? Tô... Deixa eu ver aqui. Deixa eu abaixar minha própria voz. E aí, fomos em duas, duas farmácias para conseguir. Me perdoe, tá? Peço desculpas de coração, mesmo. Vamos lá, galera? Oi? Não, o curso já. Eu já mandei baixar. Hoje não é dia para a gente trabalhar isso, né? Hoje, geralmente a gente faz, né, Emerson? Hoje só na live, não. O curso já tá com preço bacana. Né? E, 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 e os caras já colocaram lá algumas promoções. Então, hoje não, hoje eu não vou trabalhar isso. Hoje eu vou trabalhar sorteio, e estilo de aula, tá? E, gente, por favor. O Emerson tá com o site aqui aberto, não tá, Emerson? Ó, gente, por favor. Eu tô falando como amigo, hein? Esse curso aqui, ó. Ó, esse curso é obrigatório. Viu, Emerson? Os caras chegam numa aula aqui voando, estão fazendo esse curso. Quer ver? Quer ver? Quer ver? Quem daí faz esse curso? Quem daí faz o Teoria e Questões? Obrigado, Silvana. Obrigado pela preocupação. Obrigado mesmo. Tá? Fala, Ayla, Roberto, Amanda. Ó, olha quanto eu tenho aí. O pessoal não é bobo, não, gente. O pessoal tá afiado. Tá? O pessoal pega o curso. Entra aqui em apostilas, ó. E escolhe a apostila, Ah, não quero comprar uma apostila de 79. Pega lá em PDF, diabo, ó. Olha lá, ó. Olha o valor. 29, meu. É brincadeira? Olha o valor de improbidade? Então, dá seus pulos. Vamos embora. Emerson, som na caixa, valendo. Mudou a matéria. Lei 10261. Eu quero saber quem está que antenado. Vai, julga. Para quem chegou depois só pelo sorteio. Para quem chegou depois só pelo sorteio. Lá embaixo tem a pergunta. Vote lá. Obrigado por indicar a aula. Vambora. Vota. É rápido, né? Né, Emerson? Os caras votam muito rápido, meu. Olha que legal, Emerson. Quer ver? Ó, eu vou fazer um teste. ó. Encerrei. Quer ver? Ó, o Emerson vai encerrar já. Quer ver? Ó, eu vou só para você ter uma ideia. As pessoas analisaram, ou sabe ou não sabe. Como vota Bruni? Como vota Henrique? Como vota Vanessa? Está ali embaixo. É só votar. Já pode dar resultado ou não, Emerson? Pode? Então, pode mandar. Vamos ver. A prescrição não corre enquanto sobrestar o processo para guardar decisão judicial e no curso de práticas autocompositivas. Quem colocou certo se deu bem. 28 p 71-E. Clape, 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 clape. Pessoal, para, para e presta atenção. A matéria de direito administrativo de vocês, ela equivale ao estatuto e à lei federal. Perdoe por eu ficar com a pastilha na boca durante a aula mas é necessário para mim não é um, uma bala tá é um remédio Emerson você fez MP você estudou do 239 ou 323 Ah Bruni depois você assiste então tá bom ela vai vai embora mas seu nome está lá eu, eu vou entregar o presente Tá bom? Valeu, Roberto. Boa! Ó, quem fez MP só ia até o 263. Tô, abre teu olho. É um tal de, aí ah, eu fiz tal curso, serve para o TJ? Eu, gente, não é assim que funciona. se não teria um curso chamado Tudão. Diabo! Isso aqui vai do 263, 264 até o 323. Muita coisa nova. E veja. Não cai em direito administrativo, como caiu no DPE, a teoria. Licitação. Não cai. O que cai de administrativo são duas leis, diabo. Ô Emerson, você sabe quantas... Vamos ver se o pessoal sabe. Vamos ver. O primeiro a responder. Quantas questões tem de direito administrativo na, porta, na prova? Ó, só duas leis. O CPC... O CPC... Eu quero ver, Emerson. Quem vai responder aí? O CPC, Emerson... Tem 417 artigos. E o direito administrativo? O ADM tem duas leis. Duas. Quantas questões caem de CPC? Quantas questões caem de administrativo? Quantas questões caem de CPC? Quantas questões caem de administrativo? Eu quero saber. Isso mesmo. São oito questões de administrativo e de CPC. Hã? Sete questões. Moral da história. Nós estamos falando em oito. Oito por cento da prova. Você não pode perder, irmão. Você está louco? Ótimo. Recado está dado. Agora vem. Até aqui que caiu no MP, é ridículo de fácil. Eu vou repetir. É ridículo de fácil. A parte mais chata é do 264 e em diante. Já vou avisando. A parte do 264 tem novidade. Cuidado, quantos artigos tem do 264 ao 267? Emerson, se você perguntar para um aluno, quantos artigos tem? Ele vai responder: quatro. 264, 265, 266, 267. Concorda? Será?

F, G, H, I, J, L, M, N, O, P, Q. A puta. Alê! Vocês estão sentindo que o seu coach, o seu mentor, ele precisa indicar o que eu estou falando. Não adianta só fazer agenda de estudo. Quais o 267 é necessária atenção? <laughs> Ah, gostei da sua pergunta. A pessoa não sabe nenhum. Nenhum. É brincadeira, né? O que, que tem de tanta novidade ali nesse 267? Calma. Calma, que eu chego lá. O 267 é um cara que vai dizer o seguinte. A autoridade competente para determinar. Apuração de irregularidade, instauração de sindicância do processo, responsável sua condução, ficam autorizados, Emerson. Ó, ó, vou grifar. Vou grifar, ficam autorizados a propor, olha que legal. Por despacho fundamentado, celebração de termo de ajustamento de conduta, bem como suspensão de sindicância. O que, que é isso? São medidas, Emerson, assim, ó. Vê se te orienta, servidor. Para quê? Já aplicar a penalidade e tal? Então, olha que interessante. Você tem uma medida autocompositiva e elas elas vieram para ficar. Professor, posso fazer uma pergunta? Pode. É só o 267 que fala de medida autocompositiva? Olha o que eu vou falar agora. Não. Como não? Veja, você aprendeu esse bagulho, tá. Você aprendeu todas as letras, tá. Se não bastasse, você precisa relacionar o assunto, medidas autocompositivas, o assunto com outros dispositivos. Por exemplo, o primeiro artigo a falar de medida autocompositiva na lei não é o 267, Emerson. Não é. Veja. Por favor, eu gostaria que você lesse comigo da sua casa. Olha o que está na tela lá, artigo 200. E 64. A autoridade que, por qualquer meio, tiver conhecimento de irregularidade praticada por um funcionário, ou seja, chegou até ele um problema que deu. Ok. Aí vem para cá. Adotará providências visando a imediata apuração, sem prejuízo de medidas urgentes no interesse da administração exigir. Podendo submeter o caso. Ó, ó, Podendo submeter o caso, Emerson, à prática autocompositiva, ou propor termo de ajustamento de conduta. A autoridade poderá, desde logo, submeter o caso às práticas de autocomposição, especialmente situações que evidenciem a, a ocorrência de conflitos interpessoais, objetivando sempre o quê? Uma solução melhor, né? Buscando interesse público. Bacana? Legal. Rafael Freitas, bom dia. Primeira vez assistindo aula ao vivo. Assista inteira essa aula. Inteira. Agora, Emerson, eu falei que começa no 267, né? A medida autocompositiva? Aí é que está é uma mentira. Porque você tem, ó, no 264. Olha aí. Olha o 261, Emerson. Extingue-se a punibilidade pela prescrição. Emerson, quais são as penalidades administrativas descritas na lei? Se não sabe, finge. Rosa saiu. Mas Dárcio deu confusão. Rosa casada. Rosa casada. Rosa, repreensão, suspensão e multa. Esses caras aqui, ó, têm um prazo de prescrição. Demissão, demissão a bem e cassação. Essas são as penalidades descritas no artigo 251. 2,51. Mas veja, se o Estado não agir, Emerson, para punir, o que, que acontece? Perde o direito. Emerson, se você não cobrou o seu vizinho, o Emerson falou que tem um vizinho que deve para ele. Faz quanto tempo? 18 anos. Já prescreveu. não socorriendo ius. Ou o que é que eu tra traduza? Socorro não, o direito não socorre quem dorme. Ou se não, Zeca Pagodinho. Camarão que dorme, a onda leva. Vacilou o cachimbo cai. O Estado tem prazo de dois anos, cinco anos. Enfim, prescreve. Só que olha que interessante. Extingue-se pela prescrição. A prescrição, Emerson, não corre em algumas situações. Por exemplo, durante as práticas autocompositivas. Durante o prazo do, do. Entendeu? Ou seja, você aplicou uma medida autocompositiva. Naquele período não corre prescrição. Nossa, que legal! <laughs> Lidiane, quem comprou o curso, do lado do curso tem um milhão de slides para você assistir. A apostila é diferente dos slides. Quem assiste o curso com a apostila, diz que está gostando. Aliás, ajudem a responder a Lidiane aí, gente. Se quem assiste a aula, o Emerson, o que ela está perguntando é do lado do curso tem slide, entendeu? Mas quem assiste o curso com a apostila, tá se dando bem? Não sei, eu acho que está pelo seguinte: existe uma coisa nessa apostila que nunca houve, né, Emerson? Nunca teve isso aqui, ó, nunca. Ó, olha isso, um planner de estudo, um planner. Ó, existe além disso aqui? um controle de artigos. Qual artigo leu? Então, qual artigo não leu? Enfim, então aí é com você, mas se alguém puder me ajudar a resolver o problema da colega. Ó, oh, a Gabriela falou que assiste com a apostila, tá bom? Qualquer dúvida que vocês tiverem administrativa, fala aqui, ó. Tá? Pelo Zap. Tá? Fala aqui qualquer coisa. Administrativa, fala aqui. Emerson, vai encerrar o sorteio. Já encerrou, já, já posso falar. Quem? Eu vou deixar, eu vou jogar no chat, últimos... Pessoal, vocês têm 10 segundos. Quem não colocou o nome no sorteio, tá aí embaixo. A Gabriela está. Olha aí, Ket. Ó, oh, pessoal do Pedagógico, elogio. A apostila a está com letra maior, muito bom. Aí, que legal, é sempre bom uma diagramação melhor. Tá bom? Tá bom? Eu não sei se dá, Vitor. Tem que ver a nota de corte. Eu, se eu fosse você, eu já começaria a digitar. Por quê? Os caras já estão digitando para a segunda fase. Se eles não tiverem o nome lá, o NEAF dá o crédito para ele para outro curso. Então. Eu faria a digitação. Até porque a digitação no MP, a pessoa até hoje não entendeu. Vai mudar a nota da primeira fase. Eu tenho que falar mil vezes isso para a pessoa. Ela não entende. Fazer o quê? Depois que sair o resultado, vocês vão ver. Tem vídeo meu no YouTube toda semana. Acho que eu vou lá fazer vídeo para quê? Você já me viu no Instagram fazendo graça? por, por nada? Eu não vou gravar besteira. Eu, eu com a minha família andando de bicicleta falando que você tem de lutar na vida? Vai dormir. Quer estudar? Estuda. Não quer estudar? Não estuda. Acabou, acabou, fechou. Vamos para, vamos para a guerra. Olha para mim, Emerson. Acabou o sorteio. Para de sorteio. Presta atenção na aula. Por favor, responde para mim, Jonas. Obrigado, Jonas. Que delícia ouvir o que você falou, cara. Olha, Jonas, eu também sou meio cegueta. Postila está ótima. Beijo para você. Beijo, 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 beijo na jara. Vocês são muito legais. Eu não paguei para ninguém fazer elogio. Vocês, vocês não sabem como a nossa equipe fica feliz. É um trabalho do é muito duro, gente. É muito duro. Ter qualidade não é fácil. Fazer de qualquer jeito é fácil. Fazer o mesmo curso e vender para 50 cursos diferentes, o mesmo material, seria muito fácil para mim. Mas não é. Eu sou muito chato, a equipe é muito chata. O curso de testes, eu não quero que bate muito com a apostila. A apostila eu não quero que bate muito com a outra. Então eu tenho que ficar fazendo, pega questões, cria questões. Não tem questão de norma, tem que criar questão de norma. Não tem questão de processo civil, tem que criar questão de processo civil. Você acha, Emerson, que tem questão dessa pica? Não tem, Emerson. Tem de criar. Você acha que no seu site de questões tem questão? Não tem. Diabo. Mas vamos lá. Para, para, para. Olha para mim, olha para mim. A prescrição não corre enquanto tiver. Professor, me dá um exemplo fácil para eu entender a prescrição não corre? Emerson, bem fácil mesmo. Quer que eu dou? Emerson, por exemplo, se eu falar para você que uma falta administrativa, por exemplo, ela prescreve. É, sei lá, em cinco anos, Emerson. Se o Estado passar de cinco anos, ele pode punir? Se ele instaurar a sindicância, o processo administrativo antes, ele pode punir? Legal. Agora, imagina uma coisa: Emerson e amigos de casa. Olha para mim, olha para mim, Emerson. Responde uma coisa. Você sabe o que é o processo administrativo, certo? Tá. Você sabe também que uma pessoa pode sofrer o processo criminal? Tudo bem? Não, não. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Olha para mim, meninos, meninas. Olha para mim. Oh, presta atenção. O Emerson foi acusado de ter recebido uma grana. Emerson, qual é o crime? Corrupção. tá? No processo administrativo, o que pode dar para o Emerson? Uma demissão. Demissão é bem do serviço público. Legal. Só que o processo aqui está rolando. Sabe o que, que a autoridade fez? Falou, meu. Está rolando um processo criminal. O Emerson está sendo julgado lá. Aí a autoridade pega e faz assim: Emerson, ó. Ô galera, segura aí o processo. O ADM é. Por quê? É porque, a depender do julgamento daqui, Emerson. Imagina se esse cara, Emerson, foi absolvido por negativa da autoria. Não foi o Emerson. Imagina, ó, o criminal fala. Não foi você, Emerson. Como é que o Emerson pode ser punido no ADM? Não, não, fala, fala. Então você pode parar o processo aqui para guardar a decisão daqui. E enquanto esse, esse, essa parada que é o sobrestamento rolar, a prescrição não corre. Veja, olha o que diz aqui, Emerson. O cara, por exemplo, o Emerson absolvido por negativa de autoria, será reintegrado ao serviço público, no cargo em que ocupava, com todos os direitos e vantagens devidos, o servidor absolvido pela justiça, mediante simples comprovação do trânsito julgado de decisão, não é qualquer decisão. Não é qualquer decisão. Abre teu olho. Não é uma decisão vagabunda. Por exemplo, uma decisão por falta de provas. Não. É uma decisão forte. Ele vai ser reintegrado se ele for o quê? Se ele provar o quê? Se, e é somente se, nega a autoria do fato ou da origem. Legal. O processo administrativo só pode ser sobrestado para aguardar decisão judicial por despacho motivado da autoridade competente para aplicar a pena. Então, a autoridade que vai aplicar a pena, vamos faz assim: ó, para um pouquinho, segura um pouquinho. Nossa, Lê. Então, olha isso. Olha isso! Ó, Emerson. Olha o aluno mais forte, ó. o aluno que assistiu a aula. Não corre a prescrição enquanto sobrestado o processo administrativo para guardar a decisão judicial do 250. Não corre também durante a suspensão dos sindicantes. Não corre também no curso de autocompositiva. Não corre também para cumprimento. Pode tirar a foto, Emerson. Deixa eu só arrumar o cabelo. Espera aí, gente. Isso aqui, quer que eu ponha a data? Prova 28 do 5. Batata. Espera aí, espera aí. Já tiraram a foto, não? Posso sair dessa posição? Ok. Tudo bem? Tudo bem? A Bruna está assistindo a aula pelo celular! Eu preciso dessa aula presencial! Meu Santo Anastácio! O aluno que vem, que gosta de um ao vivo, eu adoro, Emerson. O aluno que gosta até de estar aqui, eu também adoro. Mas uma coisa. Não vou mentir, hein? Os ninjas são os do online. Sabe por quê, Emerson? Quem é que dá o play para assistir? É ele. Ele controla a aula. Aliás, o Emerson. Enquanto vem para cá, Emerson. Vem para cá, Emerson. Olha aqui eu. Coloca um curso aí. Abre uma matéria de penal aí para mim do curso de teoria e questões. Por gentileza. Olha para mim. A lei. A lei eu entendi. Então o processo ele pode ser sobrestado em algumas situações. E para mim a prova vai trazer ou uma baba que é essa que eu falei ou trazer uma situação e perguntar. Que tipo de medida autocompositiva existe? Ou a prova é mais complexa. Mas veja que legal: já sabendo que a autoridade pode aplicar, não é por qualquer absolvição, falta de provas, não. É só se fosse aquela é que poderia sobrestar. É uma questão interessante, então fica de olho. Olha para cá, vem para cá. Quem não conhece o NEAF? Ó, oh, vou até pôr em tela cheia. Olha, olha, ô Emerson, olha que legal. Ó. Entrei no curso, Emerson. Entrei no NEAF, eu quero saber como é. Legislação seca e roteiro. Eu quero saber o que tem aqui, Emerson. Eu quero saber. Aliás, eu vou falando aqui, o Emerson me ajuda aí. Você controla aí, Emerson? O que é isso? Roteiro. Olha isso. É o roteiro. Você consegue ver penal? Ó, quais aulas, se você assistiu, não assistiu? Volta! Volta? Volta. Ah, tá bom. Tem lei seca? Tem lei seca? Tem lei seca. Tá. É, tem tem aula? Tem. O que, que é isso, parte geral? O que, que é o Verdinho? É aula que você já assistiu. Tá. Crime contra a fé pública. Onde eu tô? Ah, já vi essas. Vamos para essa. Vamos abrir aula. Aula separada, matéria. Todos esses slides para vocês. Ó. Pessoal, ai professor, lá vem o senhor para falar de um artigo que vai demorar 10 horas. Olha que notícia ótima! Esse não dura 3 minutos. Mentira! Eu quero que você pense em coisa Eu menti, deu 14 minutos. Juro, juro, eu quero que você faça o seguinte, Assocínio. Você sabe o que é intercrimes? Documento que expira. Ó. Olha aí, O 295, falsificou pra tomar um café. Professor, Fala a verdade, hein? Acho que você tá entendendo por que que o aluno do NEAF é muito forte. Vambora, vambora. Emerson, pode pôr questão? Vamos pra guerra? Deixa eu ver, peraí, peraí, deixa eu ver, deixa eu ver. Deixa eu ver se tem alguma antes. Vamos para guerra, pessoal! Vamos para guerra! Vamos para guerra! Ah, não, essa nós já fizemos. Essa nós já fizemos. Você quer que você... Mas, pera aí, você já deu resposta aqui? Já, né? Ah, tá. Ah, deixa eu só ver. A prescrição não corre enquanto sobrestado o processo para aguardar decisão judicial e no curto de prática é autocompositiva. Vambora! Agora vamos lá. Alê, você não vai falar de mais nada? Não. Vou falar desse livro bonito, mas não agora. Esse é o livro de improbidade administrativa desse rapaz elegante. Novidades legislativas. Emerson, senta que lá vai a história. Responde, galera. Vamos, vamos. Suponha que um agente público está sendo processado pela prática de ato de improbidade administrativa. Sob acusação de que foi responsável pela realização de contratação pública que não seguiu o rito legal. Na peça acusatória, consta a informação de que, embora houvesse divergência interpretativa de lei, baseada na jurisprudência, sobre a possibilidade de realização da contratação sem prévia licitação, o órgão acusador entendeu que o procedimento era necessário e que, portanto. A conduta do infrator ofende o princípio da moralidade administrativa. Tendo por base a situação hipotética e o disposto na Lei 8.429 de 92, é correto afirmar que a conduta do agente não configura improbidade, pois a divergência interpretativa afasta a responsabilização do agente. Tempo! Vem para cá. Nível médio a prova. Vunesp. Nossa, Karine, ganhei o dia. Vou falar isso a minha mulher hoje. Todo o tempo com além é precioso, viu, Emerson? Ah, se o meu pai fosse vivo, eu ia mostrar para ele. Não, meu outro pai. Eu tenho dois pai, graças ao bom pai. <laughs> tem meu avô, que eu chamava de pai, e tem meu pai. <laughs> vota, Vitor! Vota! Vota! A Helena está numa crise, Emerson. Ela escreveu. <laughs> Aí, ah, esse pessoal, eles são muito legais. A Helena falou: tá certo, botei errado no link. <laughs> Aí a Silvana, votei equivocada. <laughs> a Juliana, essa eu sei! Eu marquei errado! <laughs> Vambora, Emerson! Vamos encerrar? Gente, antes do Emerson dar a resposta, peraí, agora eu vou fazer diferente. Posso fazer diferente, Emerson? Vamos ver qual é o estilo que eles gostam mais de correção. Tá certo. Não, mas tudo bem. Olha pra, olha pra mim. Para, para de escrever! Para, kkkkkk potássio, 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 para. Para. Para, para. Eu falei para. Para de escrever, diabo. Já falei. Emerson. Amigos. Presta atenção, Emerson. Você é gestor, tá? O Emerson é gestor. Emerson, você é o cara que cuida das coisas da conta pública. Você é o prefeito, por exemplo, tá? É fácil ser gestor? Não. Por exemplo, acabei de comprar uma peça aqui de computador. Descobri que estava superfaturada, tal. Fiz um processo, não observei o rito legal de licitação. Há uma lei que pode te pegar. A famosa lei de improbidade administrativa, feita na era Collor. Aliás, o Collor deveria escrever um livro junto comigo de lei de improbidade. Alessandro Ferraz e Fernando Collor, teoria e prática. Porque o Collor fez a lei e se fudeu da lei. Né? A lei vem desde 92. Porém, em 2021, no apagar das luzes, quando Noel chegava, veio uma grande alteração que eu diria para você... Que não pode falar isso, tá? Mas é uma nova lei. Mudança brutal. De um monte de artigo, Emerson. Um monte. Todo mundo só sabe o básico. Agora não tem mais culpa. Agora é só do... Isso qualquer um sabe. Pode ficar é bêbado na rua você perguntar outro, oh, entendeu? Tá bom? Agora, existe um artigo muito importante. E por que, que eu citei o gestor? Quando a lei veio... Se disse que ocorreu um verdadeiro apagão das canetas. Você já ouviu falar disso, Emerson? Você sabe o que é a teoria do apagão das canetas? O que, que é isso? O gestor ficou com tanto medo de agir, Emerson, porque ele ia se ferrar de qualquer jeito. E ó, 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 não, não vou tomar decisão. E isso é ruim. Então, esse temor, o direito administrativo do medo, o apagão das canetas, isso foi uma crítica à nova lei. Eu não estou aqui defendendo a lei, criticando a lei. Eu quero que você contextualize as coisas, ok? Esse artigo primeiro, parágrafo oitavo, traz uma coisa interessante. Imagina que numa situação, numa situação X, tá? Houve uma situação, situação X, e aí o cara pegou que foi esse cara aí, e falou o seguinte: ah, eu vou deixar de licitar. Ah, mas não pode? Não! Nesse caso, tem uma jurisprudência que me dá guarida, que me dá guarda-chuva. É possível deixar de licitar? E ele toma a decisão com base nisso. Só que depois, essa jurisprudência. Essa júris, ô Emerson, oh, foi pro saco. Será que agora esse cara que tomou essa decisão tem de. Entender? Será? Ora, o que que se dizia, Emerson? Sim. Mas peraí, então isso aqui é um crime de hermenêutica. Por quê, professor? Ué, é um crime de interpretação. Quer dizer que eu interpretei uma coisa. Agir de acordo com a jurisprudência. Tudo bem que ela não era vencedora. Aí depois ela não consolidou, eu me ferrei. Aí vem o artigo e fala assim, ó. Não, isso não é improbidade. Olha pra mim, olha pra mim. Olha pra mim, não escreve. Não configura improbidade, Emerson. Não. A ação ou omissão decorrente... De divergência interpretativa da lei, baseada em jurisprudência, ainda que não pacificada, mesmo que ela não venha a ser vencedora nas decisões de órgão de controle. Isso aqui não é improbidade. Portanto, o nosso item está certo. Como é que as pessoas foram, Emerson? Como as pessoas foram. Galera, vocês acertaram? Deu tudo certo? O Fernando, eu vou mais uns 15 minutos e acabo, tá bom? Não vou cansar vocês hoje não. Olha aí. 80% da galera meteu certo. Mas tem muita gente que errou. Tá? Vamos embora. Parabéns. Deixa eu só fazer uma pergunta, Emerson. Quem errou? Aprendeu? Só quero saber isso. Quem errou, aprendeu? É isso que tá bom. Tá bom? Vamos embora. Professor? Emerson? Você entendeu? Só que tem um problema. Ah, não, não brinca. O que está escrito aqui, Emerson? Não, pode falar, quero ouvir você. O que está escrito aqui? Beleza, legal. E agora? Ver. Pede adi, dos, é, sete, dois, três, adi, você sabe o que é? Porque você é da a jurídica. É ação direta de inconstitucionalidade. Tudo bem? Significa que esse artigo sofreu uma crítica. Alguém falou, alguém não legitimado, né? Foi lá no Supremo. Supremo? Isso é inconstitucional? Veja, ó, por favor, se eu fosse vocês, eu não daria um pio agora. Mas nem um pio. A Débora Ruiz sabe o que eu vou falar, porque ela escreveu, suspenso, colocou o um vizinho é aí que está. O que, que eu tenho de falar? Agora eu vou explicar a jurisprudência, que provavelmente nunca vai cair. Então eu não vou ouvir. Ah, não vou ouvir. Para com isso. Seja adulto. Emerson, um lembrete direcionado aos concurseiros. Vamos deixar isso bem grande, Emerson? O ideal seria que as decisões do SF foram ser decididas pelo plenário, mas há casos em que a decisão é tomada de forma monocrática, ou seja, sem a participação de todos os ministros. Vale frisar que o texto da lei da improbidade não foi alterado pela cautelar. E caso uma prova questione o teor do texto legal, a resposta deve ser dada de acordo com a lei. Se a prova falar, Emerson, de acordo com a lei. E caiu o artigo que eu acabei de falar, você vai pôr o quê? O artigo que eu acabei de falar. Entendeu? Agora, presta atenção. Caso a prova peça do STF ou no geral, a jurisprudência, aí você responde. Por quê? Porque meninos e meninas, olhem para mim não fiquem bravos. Esse artigo, Emerson, está suspenso. Por que ler? Olha, você quer, você quer mesmo que eu leia o, o teor do julgado? Tá bom, eu, eu gosto, eu gosto do direito. Tá bom? Eu, eu adoro. Eu, é minha paixão. Sabe o que foi dito? Foi dito assim, ó. Em relação ao artigo 8º, anota que o dispositivo afasta a possibilidade de caracterização de probidade por divergência interpretativa. Quando a conduta questionada houver sido fundada em entendimento jurisprudencial controvertido, tá? Essa excludente se diria mesmo que esse entendimento não viesse a ser prevalecente, tá? Ora, sabe que o você sabe que o jogador entendeu, Emerson? que é um guarda-chuva muito grande. Todo mundo que fizer uma coisa errada vai alegar qual artigo. Não eu, não, eu não fiz improbidade não, Emerson. Foi uma divergência, entendeu? Então, o ministro pegou e fez o quê? Entendo presentes os requisitos para conceder cautelar. Segura a onda. Mas eu volto a dizer, se uma prova perguntar nos termos da lei, você vai pôr isso aqui. E já caiu, viu? Nada como uma aula ao vivo do Alê. Vocês, ô Kátia, vocês me fazem me sentir melhor do que eu sou, sabia? A gente acaba a aula aqui, pergunta pro Emerson. Dá uma vontade de abrir uma cerveja. Dá uma vontade, sério, né? De tomar um vinho, de, de, de festejar, porque a adrenalina vai muito alta. Por causa que a gente. Vocês passam isso pra gente. Isso é muito bom, tá bom? embora? Está dando erro no site para comprar a apostila, Emerson, avise nossa central! <laughs> Coloca aí, ô oh, minha amiga. Provavelmente é algum esquema lá do CEP. Aquelas besteirinhas lá. Os caras os caras mandam. Manda no 3129-4356. Repita 3129-4356. Zap. Agora. Vambora? Cuidado, Emerson. Emerson, Emerson, cuidado. Quando uma questão é grande, o que você tem de fazer, Emerson? Montar o problema. Para ver o que o examinador está né, perguntando. E às vezes, ver que o examinador estava de má fé. Ou seja, ô Emerson, você já fez questão assim? Ó? Não, eu não vou estragar a surpresa. Não, essa, eu, vou, essa eu, não vou, eu não vou pedir voto não, Emerson. Eu não vou pedir voto. Olha para mim, olha para mim, vem para cá, vem para cá. Emerson, você não vai acreditar. Você não vai acreditar o que essa questão fez. Ela, ela é fácil? Ela é baba. Ela é baba. Porém, olha o que ela fez. Presta atenção. Não tem o um enunciado. O enunciado pode ser assim: Emerson, filho de alemães que estão no Brasil a serviço. Do Chile. E o Emerson nasceu nesse período. Nasceu aqui em Sampa. Emerson é nato? Responde aí, Emerson, no, no rádio. Responde aí. Cadê? Olha, está ficando afiado. Ele falou que é nato. Por quê? Mas o, os seus pais não são alemães? Não estão a serviço do país deles? Não, Ale. Eles estão a serviço do Chile. Ele não seria nato se estivesse a serviço da Alemanha. Esse é um enunciado. E que muita vezes, ao montar o enunciado, eu descubro. Porque, veja, a pergunta minha foi baba. Mas a pergunta poderia ser: ele pode ser presidente do Senado? Eu só respondo isso. Se eu faço o raciocínio estruturado da questão do comando. Ok, Ale, isso é óbvio. Isso acontece muito em matemática. A pessoa, quem daí? Quem não? Quem nunca? Errou matemática por quê? Porque não fez a montagem da questão direito. Agora, em direito, tem acontecido uma coisa. Há uma situação, né? uma situação hipotética, aí, pasme você, pasme, Emes. As alternativas. Tudo bem. Por exemplo, a situação, a situação fala da 8429. Tá. Mas ela falou, sei lá, de um ato de improbidade que causa enriquecimento ilícito. Tá. Aí a resposta. Pergunta o artigo 1o 8º. Ela não perguntou exatamente a ligação com isso. Veja o que aconteceu nessa prova. Veja, olha para mim. Pedro, DPE, 2023, servidor público do município X, recebeu mil reais de Paulo. Emerson, você é o servidor? Pedro, você é o Pedro? Eu sou o Paulo. Para você eu dei uma grana para você para você fazer declaração falsa sobre peso, qualidade, quantidade de mercadoria. Com base nisso, ó, ó, ele falou que improbidade é? Ele não falou. Qual é a improbidade? Qual é a improbidade? Qual é a improbidade do cara? Vamos ver quem está quem afiado aí. Pedro cometeu improbidade? Qual tipo de improbidade ele cometeu? Só isso que eu quero saber. Vai. Fala, quero saber. Responde, gente. Enriquecimento, a Gabriela falou. Isso mesmo. Olha aí o que a moça falou, tá na lousa. Leia, leia. Constitui ato de improbidade administrativa importando enriquecimento ilícito, ao oferir, mediante prática de ato doloso, qualquer tipo de vantagem patrimonial indevida, receber vantagem econômica de qualquer natureza, direta ou indireta, para fazer declaração falsa, sobre qualquer dado técnico que envolva obras públicas ou qualquer outro serviço, sobre quantidade e melhor... peso. Beleza. Eu já sei que ele cometeu improbidade que causa enriquecimento. Tem três tipos de improbidade, Emerson. Três, amigos. Três. Ou a improbidade é do artigo 9, ou ela é do 10, ou ela é do 11. Ou é enriquecimento ilícito, ou é lesão erário. Por isso que eu falo, ó, ela. Recrescimento ilícito, lesão erário e ato que aterrizar a legislação Ô, oh, gostei, Emerson, desse esqueminha. Tem no curso? Tem no livro de probidade? Vai ser sorteado? Aí se eu quiser comprar, 19, 29, tranquilo, tranquilo. Legal. Agora, vocês estão falando para mim que ele cometeu esse ato. Então, qual é a suspensão dos direitos políticos? Até 14. E não até 12. Qual é a multa civil? É o valor do acréscimo. Qual é a proibição de contratar? Até 14 anos. Todo mundo já imaginava, Emerson, que é isso que a prova iria perguntar. Aí é que tá. Aí vem a prova e começa a fazer as perguntas. Letra A. Tá bonito mesmo esse livro, gente. Que lindo que ficou. Não configura improbidade, pois Pedro recebeu contínuo inferior ao salário mínimo. Gente. É, Emerson, se você pôs essa, pá. Né? Errada. Agora, não se config... para configurar a improbidade, veja, olha <laughs> a resposta da prova. Não, não, vamos passar, vamos passar. Vamos passar, vamos passar. Se Paulo morrer no curso da ação, seus herdeiros são sujeitos à obrigação de reparar o dano. É verdade. Independente do valor da herança. Não, aí, É até o limite da herança do patrimônio transferido. O cara meteu a mão em dinheiro público, ele tem de responder, inclusive seus herdeiros, mas até o patrimônio transferido, herança, e não o bem pessoal do, do herdeiro. né? Pedro e Paulo têm de pagar uma multa de 24 vezes a remuneração. Espera aí. Pedro e Paulo, multa de até 24 vezes, deixa eu ver a tabela: multa do enriquecimento. Não, até 24 vezes é ato do artigo 11 é o valor do acréscimo. Está errada. Tá, tá errado. Beleza. Uma vez condenados, a multa pode ser aumentada ao triplo. Há uma possibilidade na lei de aumentar a multa, mas é o dobro. Quando? Se o juiz considerar que em virtude da situação econômica do réu, o valor calculado na fábrica de Ciso 1, 2, 3 é ineficaz. Emerson, sorteio tudo ok? Posso colocar na lousa? Tá. Resposta. Letra B. Olha a letra B. Agora, o que que, eu, que me deixa pasmo na letra B? É que está escrito: para configurar improbidade, é preciso comprovar dolo. Tá, eu sei. Que é a vontade livre e consciente de praticar o ato, de praticar o ato, é, livre e consciente de, de alcançar o resultado ilícito, tipificado na lei. E não basta a voluntariedade. Ué, o aluno nessa prova falou: caramba! nem precisava saber que tipo de improbidade é não precisava tá no artigo então essas questões fazem o aluno bugar ele fica assim na prova então aprenda que na prova amanhã tem simulado a Silvia sabe o que ela fez em várias correções ela pegou e falou ó, gente o que, que não pode ser teve uma que ela fez assim ó, o que não pode ser a, B, C, D. Acabou a questão. Ou seja, só ela falar isso. Vocês têm de aprender a resolver prova. Obrigado, Kat. Nem imagino o orgulho que eu tenho. Tomara que o meu filho leia o que você escreveu. É muito importante para nós. A voz do Alê falava com a gente na prova. As, vo as, vo as, vo as vozes dos nossos professores são assim. Até hoje eu tenho a voz dos meus mestres. Até hoje. Eu tive aula com o Antônio Carlos Marcato. Eu tive aula na época de Clínton Guimarães. Né? Eu tive aula com é, Dr. Nutti, que hoje é desembargador. Eu tive aula, meu Deus, é, Vidal Serrano. Olha o nível dos caras. Né? Luiz Antônio. Alexandre de Moraes. Também. Enfim. Professor, como é que vai lançar esse curso de testes? O Emerson, ó. O Emerson falou que é terça. E a apostila tá ali próximo também. Se não der, a gente bate nele. Na verdade já tem coisa pronta, né, Emerson? É que os caras querem liberar mais aulas. E ó, eu posso falar, posso falar uma coisa? Posso dar um spoiler? Vou dar. Pela primeira vez, né, Emerson? O curso de teste está diferente. Não só as questões só. Vamos mostrar um pouco, Emerson? Põe, põe o... Põe o penal aí, o meu penal, Emerson, para eles verem. Põe o meu penal aí. Tá. Deixa eu só ver um negócio aqui, Emerson. O Emerson vai fazer o que mesmo que eu me perdi? É, mas o que, que eu ia falar agora da lei? Ah, já sei. Ó, aí pode pode mostrar? Vamos lá, pessoal. Vou mostrar agora para vocês o ambiente de um curso de teste como que ele é feito. É muito louco, meu, meu sem brincadeira. Ó, vem cá, Emerson, é, você mexe aí. Ó, você entrou no curso de teste. Aí você vem aqui, aula inaugural. Aula inaugural. É, pode, pode entrar, pode entrar. É diferente esse curso, já vou avisando. Nessa aula inaugural, eu explico sobre a matéria. Quer ver? Pode, pode vir para cá. Fala, aqui. pessoal. Mais aqui. Veja, calma. Ó, eu mostro Mas a estrutura. Funcionário... Fecha. fecha aí, fecha aí. É um curso, Emerson. Aliás, o Emerson até falou. Parece um curso com mentoria. Porque, veja, lei seca, não, nem precisa, nem precisa. Agora, não, teve uma hora que eu falo uma aula inaugural, eu falo do direito penal, cadê? Tem uma aula que eu falo... Não, tá faltando aula aí, será que foi nessa? pera aí. Ah, tá. Aqui, vem para cá. Ah, para, para. Olha isso, é o primeiro curso que eu faço isso. Se vai dar certo, eu não sei. Eu dou sugestões de onde você começa. Quais, maté... quais as questões de penal? Quantas você consegue? Então esse curso ficou muito interessante. Volta, volta. Agora, vem para cá. Vamos fazer um simulado aqui. Fé público. Não está liberado isso aqui, ninguém tem. Né, Emerson? Não está vendido ainda. Já está pronto. Quer ver? Ó. Zero aí, zero aí. Aí, aí, ó. Primeira questão. Peter. Estudante, foi preso, tal, tal. Aí você vem, põe uma resposta qualquer aí, Emerson. Vai, chuta todas aí. Pera aí, não manda aí, não, não manda aí. aí pode, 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 clicar. Clica. Vamos acertar uma. Sobe, sobe, sobe. Ah, para, para. aí. Sobe. Põe a questão inteira, não? Não, aquela, aquela lá para baixo. Aí, aí. Assinale a alternativa que apresenta um crime próprio quanto ao sujeito. Bom, vamos lá, Emerson. Vamos tentar acertar? É a de número 4. É falsidade ideológica? Vocês aí de casa, vamos ver. É falsidade ideológica? Fraude? Crime próprio? Não, aqui não é próprio, é crime comum. Crime comum. Crime comum. Opa, certidão de ideologicamente falso? Tem de ser razão na função pública. Pode assinar lá, Emerson. Aqui, a letra E. Questão 4, letra E. Agora vamos mandar. Manda as respostas. O tempo está correndo. Manda. Aí acertamos a 4. O resto é o Hermes só. Se ferrou. Ó. Agora vai na 4. Assiste o vídeo só dessa questão. Olha quantos minutos. Três minutos. Professor, vem, questão, ó, vem aqui. A alternativa que apresenta um crime próprio quanto ao sujeito. Mas a falsidade ideológica é um crime contra a fé pública comum. Você pode você ter um crime. Viu? Vambora. Pronto, Emerson. Já é. mostramos tudo. Vamos continuar aqui com a nossa aula e dar o um sorteio para os caras, que eles devem estar tá cansados, né? Não aguenta mais ouvir o Alê. Vambora. CPC. Eu, Emerson, eu resolvi fazer uma coisa. Como eu sabia que a minha aula ia acabar quase meio-dia, eu não trouxe muita coisa para alterar de normas, tá? Eu só vou avisar. Em CPC, por exemplo, teve uma alteração em 2021. Justamente. Quem assistiu minha aula aí? Exibição de documento ou coisa? Foi em 2021. Provas que trazem novidades, gente, já viu. Pode cair na prova, né? Então, essas coisas, assim, é obrigatório fazer leitura. Tá bom? Gostaram do curso de teste, gente? Que legal, que bom. O 238 teve alteração em CPC e eu termino dizendo que normas que eu não vou falar hoje, né? Eu dei aula de normas muitos anos, hoje não. Hoje já tenho Douglas, Deus me livre. Tem normas, ó, tem alteração 2021, tem no 59, tem no 122, tem no 1226 e no, no 1226A. Então toma cuidado. Professor e Emerson, gostei da aula de hoje. Faça curso online, depois faça curso de teste. Se possível, tenha apostilas. Nós vamos tentar fazer alguma coisa especial aqui. Vocês gostaram desse formato de aula? Né? E os simulados estão no site. Quem participou do simulado de amanhã e vai fazer no horário, às 13 horas, chega antes, tá? entra já no teu ambiente, já tem orientação procura fazer o seu melhor você não viu todas as matérias nas que viu né Emerson aprende no mesmo dia você vai ter 100 vídeos então eu acho que vale a pena né? então manda bala e para mim deixa o oh, eu, eu, Emerson eu quero eu quero ler depois esse chat tá quero ler sugestões tudo deixem aí o Emerson até falou o que vocês gostaram pelo que o Emerson falou a aula fluiu Liso hoje, né? Muito bem na plataforma. Puxa, tô tão feliz, cara. Muito feliz. ó. Estou até avisando aqui, ó. Para os colegas. Vamos ao sorteio? Emerson, vou sair daqui. Pode abrir lá. Abre, abre lá. Gente, puxa. Tô, tô lendo aqui o que vocês estão falando também. Ó. Puta, que legal, gente. Legal, viu? Obrigado pela participação de todos aí. Eu vou ler tudo que vocês deixaram aí. Fernanda, obrigado. Mendes, a Dayane. Aprendemos. Vocês estão cansados? Mas eu pergunto: melhoramos? Aprendemos coisas novas? Poxa, isso é um ganho, né? Todo dia a gente tem de aprender uma coisa. Você não acha, Isa? Eu acho que isso que é legal. Não deixa ninguém tirar o brilho de vocês. É uma frase velha minha, né? Eu já vi uma pessoa tirando o brilho da outra, o Emerson. Foi no metrô. É, faz muitos anos, eu era jovem, muito jovem. Já vou fazer 28 esse ano. E havia um, um, uma moça que tinha acabado de entrar na faculdade de Direito. E eu era estudante de Direito. E quando o estudante de Direito é novo, você sabe quando o cara é novo ou não, o Emerson? Ele anda com um com a cena. E ela estava empolgada e o pai fazia assim, ó. Desse jeito. Você acha que você vai mudar o quê? Não vai mudar nada, o sistema, não sei o quê. Por mais que hoje eu saiba o que aquele pai estava falando, aquilo me doeu. Nunca faça isso com uma pessoa. Incentive, procure o melhor, aquilo que é melhor. Claro que a gente às vezes tem de ser rígido como o pai. sustentar tentar, porque eu não consigo. Mas enfim, né? Mas a gente precisa tentar buscar isso nas pessoas, esse ânimo. Ale, mas você ficaria chateado? Eu não sou da geração de vocês. Vocês são muito tristes. Não é? Ô, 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 ô Emerson, hoje se você falar para o cara na faculdade de direito assim, ó, ó, você não vai ser juiz nunca, Emerson. Ele faz assim, ó. O Emerson não, né? Porque o Emerson é raiz. Na minha época, se você fizesse isso, Emerson, o cara fazia assim, ó. Agora eu vou ser juiz mesmo que eu não queira. Porque A gente tem de atiçar o brio, a vontade. Não deixa ninguém te pôr para baixo, pô. E para de querer que a família inteira te dê apoio. Mas que desgraça que é essa? Às vezes nem sabe o que é concurso, a pessoa é ignorante. E você que ela quer que eu te dê apoio? Estuda em silêncio. Não precisa ir na igreja, mas creia. Faça um bom trabalho. Creia. Haja. Hoje tem um monte de religiosos fazendo coisa errada e tem um monte de ateu fazendo doação. Então eu não sei, mas alguma coisa está errada. Meus queridos, um beijo para todos e acabou, né, Emerson. Ai, caceta. Tem sorteio? Então vamos. Tambores. Ah. A apostila. Ah. Ah, peraí, Emerson, não só isso. Emerson, põe o, a, a propaganda da assinatura que eu quero fazer um convite. Ó, essa apostila é de direito, que está toda esquematizada, todos os artigos com espaço, controle, planner. Esse planner ficou lindo, Emerson. Não, fala a verdade. Esse planner, ó, ficou lindo, lindo. Agora eu gostaria de avisar uma coisa para vocês. Ô, Emerson, semana que vem tem aula. É o projeto assinatura, caro pra caramba, não vem, gente. É caro, né, Emerson? R$ 39 o mês. Não, não, eu não tô brincando, é o mês inteiro é 39. Então é nove por sábado. Então, quem é a aula? Vamos ver quem é a aula. Aula Direito Penal. Sou eu. Ah, não. Então, posso liberar os caras para fazer? Eu vou liberar, o Emerson. Eu vou liberar. Não, acho que não sou eu. Peraí, deixa eu ver. Não, peraí, é entre em março. Entre em março. Não, não, entre em março. Aqui já foi. Só para mostrar para eles a diferença de professores. Isso aqui é um encontro geralmente de teste. É, é, aliás, é, Emerson, é nesse formato. O assinatura é nesse formato. Ó, esse foi o que passou. Alessandro Ferraz de Penal, Lucas Costa de Informática, Marcelo Lanfran e Márcio Gomes. Vamos entrar na de abril. É assinatura de, é, é Netflix, você paga todo mês. Abril, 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 abril. 39, abril. Sou eu, constitucional. Língua portuguesa, depois é dia 15 com a Silvia. Processo civil, Camila Cury e Douglas Oliveira. Legal? Portanto... Eu quero fazer um convite. O que, que você acha, Emerson? Todos vocês, se vocês prometerem que vão aceitar, eu faço. Deixa eu ver. Se eu... Sem saber o convite, quem aceita aí? <laughs> Escreve aí, eu aceito. E aí eu faço. Eu quero ver quem confia. Quem confia? Oi. Hã? É é que no, no, no Posso no sábado? rapaz eu vou dar aula hein quem que marcou a aula minha na Páscoa puta caramba eu acho que eu vou ter que vir agora eu estou fazendo um convite aqui né estou ferrado estou ferrado ó eu acho que não vai ter parente em casa Emerson né não mas ó na pior das hipóteses ou a gente faz ah o... aliás o Emerson acabou de levantar uma coisa boa viu de falar às vezes a aula é gravada, às vezes a aula é ao vivo. Mas eu não, quero fazer gra... eu não quero fazer gravado não, eu quero convidar vocês, eu vou avisar na semana. Tem como a gente pegar o, o nome dessas pessoas aí num link, alguma coisa, Emerson? Depois você avisa. E a gente vai avisar vocês para assistir, mesmo quem não assinou ainda, de graça. É sério. Porém, quem já é assinante sabe, não dá para fazer isso sempre, tá bom? Mas a gente vai decidir e avisar. Nós decidiremos. Vamos ao sorteio, amigos. Estou muito feliz. <laughs> Abre o Nino do ovo aí. Vamos abrir o ovo do Nino. Vou comprar o ovo pro Nino, é verdade. Boa. Lembrou bem. Primeiro sorteio. Vamos lá. Seis simulados do TJ. Tá? Não são os de amanhã, né, Emerson? Já são os mais caros, né? Não é tão caro, mas o de amanhã é doação, né? É. Isso, a pessoa pode escolher depois, né? 30, vai ter simulado 18 do 6 e 30 do 4. Vamos lá, vamos aos sorteados. Andressa Pires, Mayara Cordeiro, Eduardo Yoshio, Beatriz Baraldi, Patrícia Margucci, Thaís Miranda. Quem foi sorteado dá um uhul. <laughs> a Patrícia colocou. Ah! <laughs> que legal. Claro. A Daisy falou, Ale, vem com roupa de coelho. <laughs> é, parece aqueles cursinhos da OAB, né? Que os caras vão vestidos de super-herói, né? <laughs> Aqui não, tá? Teve um cara que veio dar aula para mim, procurador de justiça. Eu não vou falar o nome dele. Sabe o que ele falou, Emerson? Aqui vocês não precisam colocar fantasia, não, né? Eu falei, como assim, doutor? Fantasia. Ah, quando tem um evento. Não, a gente gosta de fazer dia D uma semana antes, mas eu tenho de me fantasiar? Eu falei, não, por quê? Ah, não, porque eu fui fazer um dia D na, na OAB, eu tinha de, de virar Super-homem e tal. Eu não gosto disso. Aí eu peguei e falei, não, no dia a dia só não. Aí eu tirei sarro. Eu falei assim, no dia a dia, não. Mas no dia D, todos os professores, a gente vende teletubbies. Aí ele ficou assim, ó. <laughs> tô brincando. Aliás, a piada é tão velha, Emerson, que a pessoa em casa não sabe o que é teletubbies. Só não sabe. Vamos embora? Temos sorteados? Olha, Mayara, ganhei pela primeira vez. Sangue de Jesus. Próximo. Esses foram simulados. Curso online em matéria avulsa. Matheus de Freitas. Ah, o Emerson. Emerson. Se a pessoa já tem o curso, alguma coisa, fala no zap, né? Troca por uma bolsa térmica, né? uma chuteira, sei lá, né? uma colher de pau. Se vira, não, não torra. Larissa Ferreira, Denner Rodrigues, Cleia Gonçalves, Flávia Agostini. Temos gente aí? O Henrique falou, bicho azarado, que sou Jesus. Vocês são muito legais, viu? A Flávia falou: poderia ser Flávia Gomes. Não ganho nada. Vamos. Fé! Torce, torce aí! Apostila Digital. Escolhe a sua! Ana Carolina de Moura Santos. Geice Tayane da Silva. Isabel de Oliveira, Luciana de Faria, Valesca Campolim. Temos sorteados novos. Cadê? Senhor, me ajuda. Minha sorte está sendo guardada para os chutes da prova, diz o Henrique. A Ana Carolina já soltou o um rua aí. Último. Não, acabou? Acabou. Que Deus ilumine a vida de cada um de vocês. Obrigado, obrigado e obrigado mil vezes pela forma gentil com que se tratam no chat, pela forma fraterna com que se tratam e também lá no, no Face, no grupo do TJ, tem quase 50 mil pessoas no Insta. Eu fico muito feliz. Agradeço em nome da equipe e agradeço a equipe toda, porque. Para chegar a um resultado de entregar as coisas para vocês, há muito trabalho, em bastidores, as questões escolhidas, há um trabalho muito, muito, muito grande. Tá? Talvez por isso a gente não tenha 250 cursos, porque os que nós temos, graças ao Pai, pelo menos é o que a gente quer, são os melhores, e os nossos alunos têm as maiores aprovação, aprovações. Eu gostaria de dizer: procure observar bem o seu tempo, fazer aquilo que dá, mas por favor. Não deixe de investir em você. Só aqui não é um cargo para mil, dois mil, três mil, quatro mil, cinco mil, seis mil, sete mil reais. É um cargo de ouro. E se tiver direito, pós, se chegar lá dentro e for um assistente, vai, vai bater treze, quatorze, quinze, dezoito. Ou como a minha aluna, o, o, o Emerson, que mandou agora, nove anos de TJ. Sabe quanto que é o bruto? Vinte e mil reais. Então, com todo respeito, é, manda manda bala, obrigado de coração. Desculpe se eu falei algum palavrão, eu parei com isso. Eu sempre agora falo uma palavra parecida, né? E não, não, queria, não quero de forma alguma ofender ou trazer alguma palavra ruim para os seus filhos ou para qualquer pessoa da sua família. Eu é que tenho gratidão, Helene, Marcelo e todos vocês. Obrigado mesmo, de coração. E vou atender sugestões que falaram aí para a gente fazer um curso avançado. Né? Só aos sábados, à tarde ou de domingo. Acho legal a ideia. Mas, por favor, faz seu dever de casa. Assiste o online de Cabarrabo. Gente, você tem duas chances. Você tem capital e grande São Paulo. Mil! É muita chance! Aproveite! Fiquem com Deus! Tchau!